mais um jantar aqui inesquecível na casa do Ibrahim. Ibrahim, o que, que espera essa noite? O que, que nós podemos esperar essa noite com você aqui? Muita coisa, Adriana. É, para mim, primeiramente, uma boa noite a todos aí, né? E é sempre um prazer enorme receber meus amigos. É, mesmo sendo amigos e gente que realmente faz parte da vida da gente, né? É uma confraternização no sentido que eu retornei agora recentemente da Síria, né? Fiquei 60 e poucos dias. Então é uma confraternização entre amigos e conhecidos que a gente conheceu lá, né? E fiz questão de fazer esse encontro, esse jantar harmonioso, com o sentido de unir o útil ao agradável, na realidade. Eu gosto sempre de ver gente próxima a mim e a minha mesa cheia, graças a Deus. Isso que é mais importante hoje, né? Porque com tanta coisa que está havendo no mundo, né? Nós temos e devemos fazer a diferença na realidade, né? A ganância de muitas pessoas, a vaidade e tantas outras ideias que levam um sentido de destruição, nós temos que fazer a diferença, construir o amor, construir uma nova vida, construir um momento diferente daquilo que a gente vive hoje. O importante é o coração estar ativo, estar amando, estar unindo e estar provocando sempre a união de uma forma mais justa, mais já mais atrevida, invadir sempre da melhor forma possível o amor, porque o amor é tudo, na verdade. É verdade. É a energia maior do mundo é o amor. E daqui a pouquinho você vai apresentar, né, para o pessoal que está nos assistindo, os seus convidados. Não tem a menor dúvida. Logo, logo, a partir do momento que chegarem todos aí, tem alguns ou outros aí, mas acho que é bom quando estiver a casa cheia, né? A gente já começa a apresentar um por um e falar de cada um deles aí. E essa culinária ali deliciosa árabe daqui a pouquinho. Eu, de uns tempos para cá, passei a amar a cozinha. Me desestressa, faço de tudo, da comida árabe, da comida brasileira e tento fazer inclusive de outras culturas também, né? Mas eu amo a cultura árabe, a comida árabe, a culinária árabe é maravilhosa. E eu acho que o sabor é totalmente diferente. Não que ela seja melhor, mas o sabor é diferente, né? Eu acho feita que vocês já conhecem, é feita com amor também. Boa noite, em mais um dia de alegria e confraternização, recepciono aqui o Leonardo, que é de Goiás, né? Mato Grosso do Sul. Seja bem-vindo, apresentado pela Adriana aqui, é um grande e enorme prazer recebê-lo aqui na minha casa. Eu abro presente aqui no seu jantar hoje. E é verdade. E o Dionísio, que é aqui do norte, do oeste do Paraná, né? Que é um grande prazer, seja bem-vindo. É um enorme prazer recebê-los aqui, bem como a Adriana, que é a nossa querida jornalista, né? Que traz sempre esse momento de aglutinação, de confraternização e une o útil ao agradável. Estou fazendo esse jantar devido ao meu retorno praticamente desses 6 dias, desses 10 dias que eu retornei, confraternizando com pessoas que se encontraram lá, né? E isso é um costume árabe,
de chegar e trazer alegria na realidade. Então, sejam bem-vindos, eu agradeço a presença de vocês e espero que a gente possa repetir mais vezes. Dionísio, você é do oeste do Paraná, o que, que você costuma fazer lá? Qual é a tua atual profissão, sua atual atividade? Ibrahim, eu sou advogado, né? Eu trabalho na área agrária, hoje advogo nas questões agrárias. Então, no Paraná, que eu resido em Toledo, na verdade, nasci em Santa Helena, né? Mas eu resido em Toledo também e mudei para Goiás. Então, Goiás, cidade de Posse, né? Que fica ali a divisa com a Bahia, tal, bem próximo à divisa, 20 quilômetros da divisa com a Bahia. Maravilha. Eu tenho algumas ações na Bahia, naquela região ali. Mato eu estive recentemente na Bahia. Na Bahia? Olha, é fantástico, não, viu, as praias dela. O agro, assim, eu advogo nessa área agrária, só na área do agro ali. Então, a Bahia hoje, ela é uma coisa de louco, uma expansão agrícola extraordinária, a Bahia. Ótimo. E a gente corre, né, o Brasil todo, aí, o Piauí, o Tocantins, o Mato Grosso, tudo lidando com essas maravilha questões agrárias. Que bom. Isso aí. Que bom tê-lo aqui conosco, então. Muito obrigado. Leonardo, muito obrigado. A Adriana me falou que você mexe com fazendas, etc., plantação. Sim. Como é que é lá? Explica para nós aí. Sim. Eu sou agricultor, agropecuarista, na região aqui do Paraná e no Mato Grosso do Sul, né? Nasci nisso, faço o que amo, o que gosto. E o Brasil tem muito a crescer ainda na agricultura, né? Mas eu queria te fazer uma pergunta. Como foi lá na Síria, na sua visita lá? Diga para nós. É uma coisa, é impressionante. A Síria, apesar dos pesares de viver esse momento depois de 10, 12 anos de guerra civil, ainda ela continua pujante. É uma alegria imensa. O povo, apesar dos pesares de passarem uma dificuldade, certa dificuldade, mas ele tem a esperança sempre no coração. Então vivem momentos de harmonia, queira ou não queira, mesmo com essas atrocidades que ocorrem, está tudo bem. E a Síria é um povo unido. E a gente sempre diz o seguinte: Ahla Usahla, seja bem-vindo, queira ou não queira, o que aconteça ou deixe de acontecer, seja bem-vindo. Como dizem, o anfitrião sempre tem o direito, né? Com certeza. Então, primeiramente, quero te desejar e te dizer que você é bem-vindo aqui. Muito obrigado. Né? Apesar de você ser amigo do meu filho, é um grande prazer. E a gente gostaria de saber qual é a tua função, o que, que você faz realmente, Fábio? Sou engenheiro. Posso pegar? Com licença. Por favor. Primeiro, muito obrigado pelo convite aí, do Rodrigo, e muito obrigado pelo convite do senhor, né? É muito, muito legal ser bem-vindo aí, ver toda a família reunida. Que ótimo. Eu sou engenheiro mecânico de formação. Sim. E eu trabalho na Renault. Eu sou gerente de engenharia na Renault hoje. E tem outros negócios por fora aí de marketing digital. Que ótimo. Trabalhando nessa área para diversificar um pouco aí os negócios, né? Muito bom. Muito legal ser bem-vindo aí na casa do senhor. Muito obrigado pelo convite. Agradeço a sua presença aqui. Apesar de a gente faz isso aqui quase que com frequência, né? Mas para unir o útil ao agradável, os amigos. E principalmente, essencialmente, pelo meu retorno. Eu fiquei 70 dias no Oriente, né? E passamos diversas situações, né? No dia 6 que a gente deveria vir para cá, um drone lá explodiu lá, matando 300 pessoas, que realmente deixou a gente consternado demais. Então a gente espera que isso não se repita e a gente está confraternizando essa delícia, essa comida, essas iguarias, para dizer salve a vida, que a vida seja sempre vida e com mais perseverança, esperando que Deus nos ajude e abençoe sempre. Assim tá seja. Bom? Seja bem-vindo, muito Fábio. Obrigado. Muito obrigado, viu? De nada, seja bem-vindo. Oi, Sérgio, tudo bem? Então, voltando agora praticamente para a churrasqueira, né? O fogo já está aceso, preparamos alguma carne um pouco diferente, que é a kafta, né? Kafta, espeto também, enfim, entre outras iguarias aí. E quem está conduzindo o churrasco praticamente é o Rodrigo. Eu. Então ele vai falar para você por qual motivo que ele usa para encarregar. Ah, porque eu sou encarregado sempre. A churrasqueira é comigo. Coisa linda, tá tinindo. Eles são recém-casados praticamente, né? Casaram na Síria em 2015, 16, né? E vieram para cá, né? Hoje
essa criatura linda e maravilhosa, né? Que é o Lúlio Lorenzo. Estivemos recentemente juntos na Síria, né? E realmente andamos por várias cidades, vários estados ali, trazendo lembranças de lá praticamente. Por falar nisso, cadê seu pai? Tá vindo? Mas tá vindo? Então, Alan Sala, sejam bem-vindos. Uma boa noite a todos. Primeiramente, agradecer a vinda de cada um de vocês e dizer a vocês que estou confraternizando esse momento pelo nosso retorno. Eu, meu primo Gassan, meu sobrinho Hakmet, tá ali ele, olha só que maravilha, né? A sua nora Mays e o seu filho Anderson, graças a Deus saímos lá são a salvos, né? Então, o mestre Issa, desculpa, primo, mas faça isso. Então, eu quero agradecer a todos aqui e dizer a vocês que estamos confraternizando aí a nossa volta com uma comida árabe, que é um prazer e sempre faço com gosto. E gostaria que todos saboreassem, né? E agradecer a cada um de vocês por estarem presentes aqui, né? Principalmente o meu cunhado, o Tony, o Gassan, o meu querido irmão Ali, o meu primo Elias, o primo Issa, o primo Naim, meu querido sobrinho Elias, cunhado, meu sobrinho Johnny, nosso querido advogado Francisco, Sandro Tank, meu irmão, e Fabrício, como é que você está, querido? Tudo bem? Meu querido Rafael, sobrinho, meu filho Alexandre, Tony, prazer enorme em tê-lo aqui, pela recepção, agradecer a recepção que seu pai e sua família nos fizeram e agradecer, inclusive, e parabenizar seu irmão pelo casamento também. Você também, agradecer ao Bodor também, você, meu querido Imad, agradecer ao Bodor pela linda recepção que ele fez para nós, que a gente ficou lisonjeado, agradeço muito, obrigado pela presença também. Hanush, Habib al-Qalb, o Eli, o Anderson também, que estava comigo lá, meu querido sobrinho, né? Seja bem-vindo, né? E acredito que se divertiu muito lá. Alan, doutor Alan também, tudo bem, querido? Então agradeço a cada um de vocês. E sem esquecer aqui também o Dioniso, amigo meu lá do norte do Paraná. O Leonardo, cadê o Leonardo? Ô Leonardo, vem aqui! Outro fazendeiro do agronegócio lá em Goiás. Seja bem-vindo, o filho da Adriana, essa linda, maravilhosa jornalista que sempre está me acompanhando e trazendo sempre inovações, a esposa do Leonardo, a namorada Andréia, Fábio, meu filho Rodrigo e tem mais gente ali no salão. Então agradeço a cada um de vocês, um muito obrigado e vamos deliciar essa deliciosa comida aí, ok? Muito obrigado a cada um de vocês. Se alguém tiver e quiser fazer algum pronunciamento, falar alguma coisa? O vocabulário brasileiro, ele é rico em todos os sentidos, a partir do momento que as palavras saem do profundo do coração. Tio Ibrahim, grande anfitrião dessa festa, uma festa em homenagem a teus convidados, teus parentes, teus amigos. Quanta mulher bonita sentada na mesa, meu Deus do céu. Isso nos Mas, enfim, em meu nome, em nome de todos os seus convidados, queremos fazer um agradecimento especial à sua pessoa, à sua bondade, ao coração maravilhoso que o senhor carrega imensamente a todos nós aqui. Parabéns, que a tua casa seja sempre próspera junto com a sua família. Obrigado, doutor. Obrigado, querido, pelas lindas palavras, Aquimed. Esse é meu sobrinho. Ilustre,
ilustre defensor sempre do verbo e da palavra. É, alguém que deseja mais? Você também que era viajante, Issa? Tem alguma uma recomendação? Agradecer a todos, etc. e tal? Hã? Fala árabe, quiser. O que você quer? Elias, mandar algum recado? Tu mata cheio, chega. Fala árabe, olha. Primo Gassan, você pelo seu retorno aqui, você gosta de... Parabéns, meu cunhado, Habibe. Parabéns, fica com Deus. Então, agradeço mais uma vez, em nome de todos, o meu muito obrigado, a presença de cada um. E assim, vamos celebrar a vida, né, Fabrício? Fabrício Casper, meu irmão, meu amigo. Dono das confeitarias... Jauense, exatamente, meu nobre amigo. Importante na realidade, que marcou a história, porque foi o prenúncio da intifada árabe em 1500, no ano 700, até o século 14. No século 14 em diante foi a intifada turco-otomana. E aqui estou mostrando um soldado, praticamente soldado árabe. Olha a vestimenta dele, olha do jeito que ele tinha as suas características, né? Então isso traz um relevante fator histórico, trazendo os costumes e a maneira e como a pessoa deveria se comportar na realidade. Quero apresentar de volta aqui o Leonardo Felicetti, a esposa dele, a Maria, e meu querido Fabrício Casper, a minha querida Adriana, que é a nossa querida jornalista, e o Dionísio de Goiás. Então, são praticamente todos empresários, né, do ramo de... Esse é do ramo agropecuário e do ramo de agricultura, né, e o Dionísio também é da mesma forma. E o querido Fabrício aqui atua praticamente na... No trigo, né? É o trigo. É o trigo. Ele utiliza praticamente tudo que a terra oferece. Então eu gostaria de passar a palavra, principalmente para o querido Leonardo aqui, para falar um pouco do seu trabalho, da sua cidade, dos seus interesses, principalmente no Paraná e em Mato Grosso do Sul. Boa noite, Ibrahim. Muito obrigado por receber a gente aqui com todo esse carinho. Sempre um prazer. Apresentar tantas pessoas importantes aí. Agradecer a Adriana também, que me apresentou você. Sou agricultor, agropecuarista. A gente está abrindo uma área lá no Mato Grosso, na região do Campo Grande, né? Comentando aqui com o Ibrahim que eu vejo grandes oportunidades, muitos confinamentos, né? Esse pessoal tem que comprar farelo de soja, a própria ração do milho, e eu vi oportunidades de ter silos lá, né, armazenamento, fazer a nossa própria ração, fazer extração de óleo de soja orgânico, né, soja que não seja transgênico, né, e agregar o valor, né. Eu acho que chegou o momento do agricultor também industrializar o seu produto, né. O Brasil precisa, e o mundo, até 2050, pelo que eu estou sabendo, precisa dobrar a produção de alimento, né,
Então, não é o Brasil dobrar, é o mundo precisa dobrar, né? Então, o que que acontece? A primeira coisa que a pessoa melhora na sua condição financeira é o alimento, né? É o alimento. Você é do ramo alimentício, sabe disso, né? Então, eu acho que esse é o caminho, né? Um bom investimento, hoje, são terras, né? No meu ver, né? Sim, no meu ver, humildemente aí. Muito bom. Passa muito a palavra para ti. Ótimo, muito bom. Bom sempre ouvir quem realmente tem experiência, principalmente quem empreende na realidade, né? Sim. E o empreendedor, ele sempre tem uma visão mais alongada. Bem como o meu querido Fabrício Castro aqui, que é dono de N lojas aí de confeitarias, né? Que vem e traz do agronegócio, que é produto da terra na realidade, o trigo. Então, Fabrício, por favor. Essa é a minha sempre briga com os produtores do nosso Brasil. Nós temos que começar a plantar trigo no Brasil. Porque nós estamos tendo que comprar trigo da Argentina, trigo do Canadá, e isso encarece. E quando está o dólar lá fora alto, o preço sobe aqui. Então, o Brasil precisa começar a ter esse cuidado. E a Embrapa, desenvolveu muita coisa para a agricultura. A agricultura do Brasil é todo esse fenômeno, muito por causa da Embrapa. E também pela nossa, o nosso povo que sabe trabalhar na terra. Mas nós temos que ter um cuidado, parece que o Brasil está se preparando para isso aí. Começar a investir no trigo. Sim. Porque precisa ter um solo meio especial, ter o frio. Sim, sim. Então é isso que nós... Quem lida com o trigo gostaria que acontecesse. Mas, Ibrahim, mais uma vez, obrigado pelo convite. Você sabe a minha admiração por você. Muito obrigado. Pelo ser sempre humano um que você é. Obrigado. Pela sabedoria que você sempre transmite nas nossas conversas. Então, eu, além de ser um amigo, eu sou um grande admirador da tua pessoa, tá bom? Obrigado pelo convite. Agradeço profundamente essas lindas palavras, tanto suas como do Leonardo. E quero dizer o seguinte, que o Brasil, além de ser um celeiro mundial e de ter essa grandeza de 8.512.000 quilômetros quadrados, no meu ponto de vista, é a terra mais rica e é um paraíso. Por isso que nós devemos conservar e dar tudo de nós para ele. Viva o Brasil e viva os trabalhadores. Mas quero também falar com o Dionísio também, que faz parte também desse bloco econômico, trabalha na terra e produz também. Dionísio, por favor, fala um pouco aí dos seus trabalhos aí. Primeiro, agradecer o senhor, seu Ibrahim, pela recepção que o senhor portou para nós aqui, a recepção calorosa que o senhor teve com nós e essas pessoas todas que aqui estão. Tá? Então, tenho que agradecer mesmo de coração pela sua recepção. É um prazer e satisfação tê-los aqui. Obrigado mesmo. De coração. Obrigado mesmo, de coração mesmo. O Leonardo explicou bem a situação sobre a questão agrícola do Brasil, sobre essa necessidade toda. E o Fabrício falou da questão do trigo também aqui. Hoje nós falamos assim, a questão do trigo do Brasil, que ele falou. Nós pegarmos hoje o Goiás, a região de Cristalina, Goiás, aquela região de Cristalina, é o menor plantador de trigo hoje, a região de Cristalina. Inclusive com pH, que é a qualidade do trigo, bem elevado. E a Embrapa está desenvolvendo as culturas de trigo para o Cerrado. O oeste da Bahia, que é aquela região principal ali de Correntina, que vai do Luiz Eduardo, planta-se muito trigo hoje ali, com irrigação. No Ceará estão plantando trigo hoje, com variedades desenvolvidas para o Cerrado. Então, quer dizer, hoje essa questão do trigo, ela tá chegando aos poucos, mas ela está expandindo bem. Eu falo isso, eu advogo na área do agronegócio, essa área de agrário, né? Então tem várias ações ali na região da Bahia, ali o Piauí, a questão falando do Piauí também, a questão do Tocantins. E o Piauí é um estado novo pioneiro, que tem tudo para abrir o Piauí. Tem áreas, terras excelentes no Piauí, excelentes, excelentes. Como o Maranhão nos diz ali, tem áreas fantásticas. Só que o agro tem muito, que o Leonardo falou. Hoje nós temos 7,2% de área agricultável no Brasil. Então você está muito aquém do potencial do país. Você entendeu? Então a Bahia, o oeste da Bahia, o Piauí, ali, o Maranhão, tem muita, muita área produtiva, né? Muita área para expansão agrícola. Tá bom? Muito obrigado, querido. Muito obrigado. Agradeço mais uma vez. Como é bom sempre a gente estar ligado com pessoas de plena convicção daquilo que elas querem, né? Empreender, sonhar e realizar. Estou diante dessas pessoas, empresários, de convicção e que realmente eles almejam sempre produzir para sempre o próximo, para o seu próximo. O Paraná também é um grande produtor do agronegócio, são terras que férteis, que oferecem oportunidade e riquezas. O Paraná
está em terceiro ou quarto, um quarto lugar, se não me engano, na produção agrícola, na agropecuária, segundo lugar, o Paraná, no agronegócio, na agropecuária e na agricultura. Parabéns, Paraná, parabéns, Brasil, e parabéns a todos vocês, obrigado. Cada um de vocês, que aqui enfeita e traz toda essa produtividade, essas lembranças que enriquecem o Brasil. O meu muito obrigado pela presença de vocês na minha casa, e se Deus quiser, como eu digo sempre, vamos repetir sempre. Muito um bem. Forte abraço. O meu muitíssimo obrigado pela tua vinda, pela tua visita, pelo que você sempre faz para mim. Primeiramente, dizer que me sinto muito satisfeito pela presença maciça de todos que eu convidei. Faltou alguns ou outros, mas me sinto muito feliz. Vocês abrilhantaram a festa. A presença de cada um é muito rica para mim, porque gosto sempre de compartilhar. Gosto de ver a minha mesa sempre cheia. É uma honra para a gente estar aqui com você. É uma honra ter a sua amizade, seu carinho, sua parceria. Sou muito feliz de ser sua amiga, de estar juntos em todos os momentos felizes da sua vida. Muito obrigada mesmo pelo seu carinho, pela sua recepção comigo e com a minha equipe, com meus amigos. Obrigada, de coração. Vocês é que são queridos. Eu tenho muito respeito por vocês. Além do respeito, nós sempre temos em mente sempre uma projeção de um sonho. E esse sonho sempre é bom realizar. Eu gosto sempre de sonhar. E esse sonho, gosto de estar sempre à frente dele. Porque se a gente não estiver à frente desse sonho, então não adianta sonhar. Não adianta nem colocar a cabeça no travesseiro e dormir. Então precisamos sempre pensar, sempre num futuro melhor. E esse futuro, que ele seja compartilhado, que seja um conjunto de pessoas que sempre pensem e que sempre tenham esse afeto, esse carinho, esse amor. Porque sem amor a gente não vive. Mas eu vou contar um pequeno relance. Nesses 60 e poucos dias em que eu estive na Síria, foram lindos e maravilhosos. Eu fui conjuntamente com meu sobrinho, né? Extrovertido, querido, fantástico. Aproveitamos da melhor forma possível. Conhecemos gente nova. Reviramos, inclusive, a nossa faixa territorial, né? Onde nós podemos e temos a liberdade de ir e vir. E a Grande Síria sempre vai ser a Grande Síria. Linda e maravilhosa. Com seu ar perfeito, rarefeito. Aquilo que, quando eu acordava às 6 horas da manhã, eu caminhava, me sentia como se eu renascesse de volta. Como se eu voltasse criança. Realmente, eu rejuvenci. Eu ganhei alguns anos de vida nesse período de 60 dias de estada. A Síria continua linda. A Síria é mãe de todas as civilizações. Não podemos esquecer de que os árabes foram os grandes divulgadores da civilização. E instrumentadores também. Porque o pai da medicina é árabe. O pai da filosofia é árabe, o pai da astronomia é árabe. Os árabes trouxeram e divulgaram toda a cultura em si, começando pelo zero, pelos algarismos arábicos e, além do mais, pelo alfabeto. Por isso que hoje nós falamos al, o A, o alef, ele começa com A, né? É A. Então, o alfabeto, o nosso alfabeto iniciou praticamente já no período mesopotâmico, antes mesmo de Cristo. E pós-Cristo, isso se verbalizou na realidade, né? Trazendo muita cultura e muito conhecimento. Então, deixo um pouco de lembrança da antiga Síria e um pouco da história, que é a beleza que traz no coração de cada um, trazendo lembrança sempre do passado, quem eram e quem foram e o que são hoje. O meu muitíssimo obrigado pela presença de cada um de vocês, que abrilhantaram e me fizeram e me deram essa possibilidade de ser feliz hoje. Muito obrigado. Obrigada a você, Branco.